Eu estou ciente de que tem um animal silvestre, um macaco. Eu acho que aqui na cidade de Santa Maria da Vitória, alguns grupos parece que já estão divulgando. E eu vou solicitar o pessoal para não se aproximar do animal, porque eu estou acionando o pessoal da Polícia Ambiental. Então eles têm os meios para poder capturar esse animal e devolver ele ao habitat natural dele. Não adianta nada prender o animal, prender esse animal e não soltar ele no seu ambiente natural. Desde que se mantenha a devida distância, ele é totalmente inofensivo. Ok? Boa noite.